Roberto, estamos aqui, família reunida, família Pires, aniversário hoje do João Batista, que também é festa de São João, e a gente veio trazer um pouco dessa festa tradicional dessa família. Tem acendendo a fogueira, tem a lavagem do São João, e a gente traz todos os detalhes agora para você nessa matéria. Edson, um dia especial aí, comemoração do aniversário do Mano, é do Trio Chapéu de Ouro. Que beleza vocês presentes aqui, só vocês mesmo, nosso amigo Roberto França, queremos inclusive agradecer em nome da família, mas esta oportunidade, essa convivência que a gente tem de amizade, de muita amizade. É hoje São João Batista, meu irmão comemorando o aniversário dele, ele tem um coração tamanho do bonde, esse menino, o João Batista. Aniversário do Renato, nosso sobrinho, e o meu na próxima segunda-feira. Então, estamos englobando tudo num dia só, aniversário, e mais uma vez agradecer do fundo do coração. Parabéns aí pelo aniversário do seu irmão, pelo seu aniversário também. Vocês estão em casa, continuam o trabalho de vocês, agora vamos acender a fogueira, posteriormente vai ser servido o almoço daqui a pouquinho. O dia todo continua a festa. A banda Rony Black vai tocar daqui pra frente e a festa vai continuar. Obrigado. Vamos lá ver acender a fogueira. Ei, viva São João! Viva João Batista, o aniversariante. 70 anos, bem vivido, né, João? Muito com graça de Deus, de Maria, de Jesus e do glorioso São João Batista. Estou feliz de vocês estarem aqui conosco. Quero agradecer ao nosso companheiro, amigo Roberto França e por esse grande acontecimento que está sendo realizado. E viva São João Batista! Vida longa a você! Obrigado para todos nós. Tá aí a lavagem do santo, vai acontecer agora na festa aqui do aniversário de João Batista, do Trio Chapéu de Ouro. Viva! Olha só, agora é o momento mais esperado. A lavagem. Fora tudo aquilo que faz mal para Deus e a